Bem-vindos ao Master Trash. Os competidores serão julgados por Henrique Fuagraça, Paola Caçarrolha e Eric Jacão. Vamos receber o primeiro participante desta noite. Ai, eu adoro Dumbo. Que Dumbo, jumento, Mickey, Dumbo elefante. Então, bem versátil esse artista. É? Boa noite. Boa noite. Estou muito feliz de estar aqui. Boa noite. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Veio de onde? Dali de trás, esperando entrar. É por lá. Ai, desculpa. Ah, tadinho, você quase caiu com o carro. Cara, já entra tomando uma chupada. Gui Santana, você não tava em outra emissora? Não, não sou Gui Santana, não, tá maluco? Eu sou muito melhor que ele. Não pode entrar aí os próximos participantes. Ah, não. Nossa. São duas candidagas. Olha a animação do Bulldog, dá uma ligada. Primeiro, que já vi com o Jassi sem faca. Nossa, ela já chega reclamando. Que faca? Que organizou isso aqui? Foi a Bruna. A Bruna. Só poderia ser. Não entendi nada. Não foi Bruna, não. Só pode ser Cláudia de piranha. Oh. Vocês não são amigas, né? Ela prometeu uma roupa da loja dela e não te deu. Eu fui pra loja dela, me enganou. Beleza. Quem é você? Eu sou a Grating Perry. Swish, swish, swish. Another one in the best. Oh. A rainha do rebolado. Ela vem, Eric. Que diabo é aquilo? Carlinhos? Já entrou errado. Por lá. Amigo, por lá. Com medo de te perguntar. Eu também, tô, vou ficar quieto agora. O elenco não quer mais gravar, agora eu não conheço nem essa pessoa. Quem és tu? Um índio chefe de cozinha, é isso? É. O que você vai cozinhar pra gente aí? Peidinho de véia. Você tá excitado? Sempre. Tá com forró acesa? Eu tô em forró. Esse dente tá mais mole que o pinto do zagalo, deixa aqui. Você não pensou nisso antes, né? Fico sempre excitado, né? Principalmente em determinadas situações. O que você veio fazer aqui pra nós outros, chefe? Vim fazer comida! Muito bom, senhor. Meu nome agora é Zacan, né? Zacan. Ele vai começar com o Gacinha? É, porque eu gosto muito de coisa que tem um perro. É Zacan, porque é a mistura de Zacarias com Jacan. Isso! Eu tinha entendido. E agora você vai ficar me imitando, é isso? É, não pode? Porque no Master Trash não pode ter dois personagens iguais. Não pode me imitar. Ah, então tá bom. O que você vai cozinhar pra gente hoje? Vou fazer com... Você não vai fazer com a mão? Não. Vai fazer com o cuscuz. E o acarajé. E um acarajé. É. E você, Solange, o que você vai fazer pra gente hoje à noite? Mumumu, queca de peixe. Quebra creche. Quê? Creche? Não, quebra queixo. Sim. Isso. Você vai cozinhar o quê pra gente? Uma coisa que não é tradicional, que tem tudo a ver comigo, mas não é vinagrete. Tá intenso, gente. Como que veio a ser o prato? Só vai saber no final, porque é muito bom o que vem por aí. Eu ia tentar uma receita antiga de rabada e dar outro gosto pra essa sua boca de caçapa. Vai almoçar comigo, sim. Prato ruim como esse arroz não tem. Se reclamar, cê vai ficar assim, chorando igual neném. Tô tentando outra rima que só que não tem. Mais um músico. Mas já não tem o Sidney Sertanejo. Sertanejo, é verdade. Pois é. Tu canta outra. Pois é. Good night. Você não tá morto? Não, eu tava jogando no Fluminense. Qual o nome do prato que você tá fazendo? We were not you. E tem mais algum acompanhamento? We are the champions. Não, eu não tinha me ligado, vocês acharam que era o Michael Jackson. Sete horas e meia pra fazer isso. Pior que tem uma última piada. Sabe o que o Fred Mercury pediu quando ele chegou no restaurante? Não. I want to refri. Nossa. Dá um abraço, cara. Que saudade de você. Quem vai cozinhar pra nós? Você nem perguntou quem ele é. É, bem, precisa perguntar. É Fala o Pelé. Você. Sou o Ronabo, né? Ronabo. E eu vim fazer uma receita que eu aprendi com três amigos meus. Rabada com linguiça. E esse prato tem alguma ligação com alguma coisa
real, da vida real? Não, mas... É, na verdade, eu tava meio enjoado, né, de arroz e feijão e, de repente, pensei em algo diferente, alguma coisa mais picante, entendeu? Tá eu certo. E a Ana Paula gostamos muito de linguiça, ovos também. É, inclusive, você é meu número, né? Eu já... Para, é, né, isso? Porque às vezes a gente não sabe, né? Com licença, vou tirar minhas luvas. Tá. Tem outro embaixo? Lógico, você achou que era meu dedo, era daquele tamanho? Não tem elefantise? Tem na barriga um pouco. Nunca viu o Mickey gordo? Não. Se eu não fosse gordo, eu seria Minnie. O que você vai fazer pra nós? Vou fazer uma receita que nós fazemos muito nos Trapalhões, que é super famosa e, olha, dava o que falar, é gostoso. Como chama? Tortê de Nacaré. Tortê de Lacaré. Tortê de Lacaré, um prato francês. Pode começar. Já? Jacquin. Ah, então tem um menino. Jacquin? Como? Como é seu nome, menino? O meu nome é Rodrigo Cássio, brincadeira. Posso contar o tempo de vocês? Pode. Cacacau da piranha. Quem foi que preparou os ingredientes? Ana Paula. Falta pimentão e cebola, o principal da comida. Burra! Eu sou Ana. Ana? É. Índio Ana Jones. Nossa, véi. Você vai fazer hambúrguer pra nós. Hambúrguer. E é muito fácil de fazer. Quem você vai usar pra fazer hambúrguer? A tua irmã, brincadeira. Vamos pegar aqui várias coisas legais. Que folha murcha? É aquela folha, né? Um, dois, três, coentro, cinco, seis. Mas eu não entendi. Esses ingredientes não estão com cara de hambúrguer. É porque é um outro hambúrguer, né? É hambúrguer artesanal. Hambúrguer artesanal. É, vai lantejoula, coisa de artesanal. Eu te odeio! Brincadeira! Ele é igual o Felipe Ponto. Bipolar. Fred Kug, vamos começar? Vamos começar. Vamos começar valendo o seu tempo, então. É, deixa ela falar. É, se ela não falar tá 10, 9, 8, fala. Você não tava morrando na França? Sim, mas a França só está boa para o Neymar. Entendi. Eu não, eu gostei da maneira que ela contou a piada. Mas não... Vamos começar, então? Você manda em mim, não. Então faça a hora que eu quiser. Brincadeira, moça. Lindo sua peru. É verdade que você já cozinhou popó, já? Popó, botou com a Cavalcante. O que ele gostava de comer? Crepe à creche. Hã? Crepe à creche. Esse prato que você está fazendo é o prato que o popó gosta de comer? Esse é o prato que o peixe... que ele gosta de comer. O Popó acabou de dizer, Solange, aqui, que você nunca cozinhou pra ele, que ele nem te conhece. Ai, que mentirosa. Em vez da mata, tá a perua. Putz. Eu tenho foto com ele. Olha no iTunes, viu? Ele é o MC Livinho ou não? Não. Ele é MC Capeta. Não, eu conheço. Você é MC de verdade, irmão? É. Só nas horas vagas, né? Nas outras horas, eu sou sertanejo, sou o MC Vinilinho. E no canto, só cozinho. É, agora falta um coentro pra me temperar. Agora você chama e começa a apressar. Sei que a pimenta é forte, vai arder agora. Você é um jurado, mas tá caindo fora. O meu molho ferveu, mas esfriou. Virou gelatina, você demorou. Só tô pedindo mais um minutinho. Dá nota boa aí pro meu pratinho. O que eu vou fazer? Salada e salsa, amor. Engole o molho, engole ou eu não dou. Agora nesse aprende a dar valor. Vai dar uma sede, mas vai ter sabor. Ana Paula, muito brega. Vim cantando muito, não tá cozinhando. Podemos começar? Sim! Então valendo o seu tempo. Vou fazer pato Donald assado. Sabe o que é isso? Hakuna Batata! Nossa, Hakuna Batata! Ah, faltou uma coisinha! Ei, o que faltou? Que é isso? Pateta não cair! Hã? Pateta não cair! Não cair! Pateta não cair! Pateta não cair! Mas é como da Disney! Pateta! Entendeu? Ele uma não... piadinha! Temos, claro, não pode faltar, a linguiça, né? Certo, linguiça. Dois ovos, né? Agora, o ingrediente também muito especial, molho branco. Molho branco. Molho branco. É um ingrediente, digamos assim, um ingrediente meio surpresa, né? Às vezes você não espera, ele aparece no prato. E tem o rabo. O rabo? É, o rabo. Só que o rabo é surpresa, aparece só no final. Ah, tá. Salsa e cebolinha ali, ó. Olha, graças a Deus. Nossa, que comentário relevante. Eu estou falando com minha amiga. Qual o personagem? Fala, amigo. Não sabe. Ô,
Paula vai trabalhar de moletom hoje. Não, eu tinha botado o figurino melhor e a Thalita tirou. A figurinista disse, não, bota essa outra, que essa roupa. Moletom hoje. Faz piadas aí, filha. Você não criou nenhuma piada de Gretchen pra gente? Criei, mas tô esperando a deixa. Qual que é a deixa? Ah, tem chocolate aí? Ele lembrou a deixa agora. Por que você fez a tatuagem do Gui Santana no braço? É porque, na verdade, sou muito fã dele, porque já que ele foi pra Globo fazer o outro lá, eu não pude, aí eu fiquei fã dele. Você é o cara que eu conheço que faz zacarias há uns 15 anos. Por aí. E aí chamaram o Gui Santana Sim. pra Globo. Você tem algum tipo de ressentimento? Não, que isso? Eu não tenho, não. Não tem, não. Não tenho, não. Quase nada. Eu fiz a tatu pra sempre lembrar disso. Você já fez essa comida pro seu Antônio, o seu ex? Tá repreendido, meu Deus. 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 Já. Essa menina safada, mentirosa. Meu Deus do céu, cara. Gente! A mãe quer pegar o da outra, quer dar pra ele. É a sua cara. Melhor de tudo é que o Bernardo se trocou pra vir pra cá e não tá enchendo uma deixa pra entrar. Escuta, tá faltando um ingrediente bem importante, não tem hambúrguer? Tem a carne, né? Especial. Porque ela é a carne do gueto, né? Porque ela é carne humana. Nossa, vê. Cadê seu cabelo? Hã? Enganei você! Vamos lá, galera. Meu Deus do céu, só vem nego que toma remédio trabalhar aqui, caramba, hein, meu? Sim, esse pato tá meio congelado. Não põe no fogo que ele descongela, pode pôr. Tava no c*** da Frozen. Nossa. Beleza. Beijo, crianças. As crianças chorando em casa agora. É uma receita muito nutritiva, né? Porque eu mantenho sempre a boa forma, né? Isso é verdade, dá pra perceber. É, eu fiz aquele medida certa, e deu né? certo, funcionou. É, eu devia ter feito medida certa, né? Que não tinha nem nada. O seio direito é muito maior que o esquerdo. É, eu acho que é a Sil. As tetas são diferentes igual a da Sil. Uma eu, mais, eu acho que é ela. Que a outra. Isso daqui eu fiz de propósito, né? Foi pra chamar a atenção de baitola. Às vezes a gente consegue. Entendi. Não tem sobremesa aí, chocolate? Eu vou fazer um... Por isso que fui mandado embora da praça. Você pega aqui o creminho, né? O creminho gostoso. Aí você pega o pratinho aqui, aí você vai fazendo com calma, olha só. Fazem várias bolinhas. Eu conhecia quando era inspirado. Ah, eles fica bonito também. Fica bonito? Mas é eu que tô fazendo, então eu vou fazer aqui do jeito toma, que tá bonito. Toma, trouxa. Sabe fazer o macarrão na vasilha? Pode, não pode. Tem panela. Tem panela embaixo. Ó. Tem panela velha aqui, porque eu ouvi dizer que é panela velha que... Né? Entendi. Então... Alguém vai lá, gente, por favor. Então, acho que tá com dificuldade. Agora. Você vai usar esse pra quê? Botar no... Não. Esse no acarajé. É. O Bernardo tá perguntando... Falou pra eu perguntar pra vocês... Se vocês ainda usam drogas. A mãe dele é a chefe, o pai dele é o chefe. Ele é jumento. Ele é jumento por quê? Você conhece alguma parte íntima dele? Não conheço nem cara com isso aí. Então me arranjo sua cara. Conhece? Oh, não, cara. Você não, conhece? Não, não, conhece? Meu Deus! Você conhece, conhece o chefe? Vai perto. Vai perto. Dá na cara. Okay? Dá na cara. Viu? No saco, não. É um ingrediente especial, né? Qual? É um ingrediente... da Amazônia. Qual seria o ingrediente? Que é isso aqui. E? É o açaí. Açaí. Nossa, muito bom. Forno. Muito bom. E açaí. Entendeu? Sim. Não esperava isso de você. Me falaram uma coisa, não sei se é verdade. Você tá mal-humorado porque você tá 4 horas com essa roupa e você quer cagar? Vontade de cagar é costurado tudo. Muito divertido. Juro por Deus, nunca tá quis quase... tanto cagar na vida. Mas eu estou feliz. Sem fazer imitações também. Sou o Darth Vader. Se quiser, eu faço paródia. Não? Isso daqui é uma coisa que até me emociona, né? Por que tá emocionado? Não chora, menino. Tá chorando pelo... Chorando leite derramado, é? Nossa. É muito... Tá quantos anos, Gretchen? 209. Já é um Munra. Com carinha de 90. É uma comida baiana? Será que eu posso revelar, Brasil? É, o Brasil tá inteiro esperando pra ver qual que é a piada. Guarda a grande piada que deve ser pro final. Se cair um mosquito nesse azeite, fica o quê? Azeite de mosquito. Azeite de dengue.
Ai, muito boa, gente. É boa mesmo. Pelo menos ele veio preparado com as piadas escritas, né? Não veio aqui sem fazer nada, né, gente? Hã? Além do chantilly, qual o mais ingrediente? É só o chantilly e o prato mesmo. Putz! Você viu que facinho? É um prato francês muito bom. É prato com chantilly. Quanto tempo eu tenho a produção? Você tem 10 minutos ainda. Ah, então tá tranquilo. Dá pra fazer umas 90 toques. Não tem prorrogação aqui não, né? Não, aqui não. Aqui não tem. Já vai botar o molho? É, ué, o negócio que é rápido, é vapidivu. Você vai me dar mais tempo? Não, você tem o tempo certo. Você quer ir provando esse arroz aqui enquanto não, eu tenho... Não, muito obrigado. Tem que fazer o prato inteiro. Qualquer coisa que você não tenha que cantar, por favor. Meu Deus. Cara, que prato mais esquisito. Alguém pode me ajudar com o fogo? Que eu não, eu só sei fazer assim. Isso me lembrou uma grande música da minha tribo. Qual? Olha o gás! Esse fogo tem 1,90m? Esse fogo é forte, cuidado. É fogo alto, né? Fogo alto. Fiz uma piada! Ah, senhor, já entendi. O que tá pondo? Eu não sei, eu acho que é terra. Enquanto isso, eu vou cheirar cola. Você quer? Já pus o pato para descongelar. Tem que pôr uma cebolinha para dar aquela gratinada. Sim, vamos gratinar. A cebola para gratinar? Os caras nunca cozinharam na vida. Eles pegam qualquer termo. Gratinar. Como diz? Refogar. Refogado. Vai, refogado. Como chama esse prato? Não é prato, é pato. O prato da Cremilda tá bonito, branquinho, mas o da Solange, olha, não sei. Ixi. O quê? Porque você me fazer? Cremilda, você tá há 2 horas só mexendo esse creme. Ué? E o resto do prato? Não, prato. Tá pedindo alguma coisa. Guardanapa aí. Guardanapa. Vai direto. Guardanapo. Guardanapo. Vai picando, que tá fazendo... Beija minha boca. Brincadeira. Tá cheiroso, pelo menos. É porque eu soltei um bunzinho. Não tá mexendo o macarrão ali, não. É, o macarrão você tem que dar uma mexidinha aí, boa. Não, mexeu com a mão agora, tá ligado? Não, porque não entrou todo, pô. Também você pegou uma frigideira pra fazer macarrão? Vamos fazer o MMC, não sei lá da quanta. Essa linguiça é carne de porco ou de porca? Essa é uma pergunta muito difícil, porque às vezes eu tenho dificuldade em distinguir, entendeu? Se é linguiça de porco ou de porca, entendi. Se o rabo é de boi ou de vaca, às vezes entendi. A gente se confunde. Você se atrapalha um pouco. É. Gente, tá acabando o tempo de vocês, de verdade, já tá Solange. Já. E o seu, Solange? Já tá pronto aqui, já tá pronto. Mas falta o empratamento, que é o mais importante. Eu vou colocar no prato agora, calma. Cadê o empratamento? Não sei. A comida vai ficar tão bonita quanto eu. Jesus, mata. Semana que vem, vou para o Espaço Sideral. E fazer o quê? Vou atrás do pai do meu cachorro. Vou ver se eu acho o Plutão. Nossa. 5 minutos, qual hein? É que é sua graça, Fadas? 5 minutos, só 5 minutos. Mas se falaram pra eu fazer devagar. Não, vai fazendo com calma. Vai fazendo com calma pra dar sabor. Legal. Ah, um vulcão. Você fez tipo um vulcão. Isso. Vai empatar agora. Vamos lá. Bonito, hein, Solange? Bonito. O que é isso aí, Jean? Entra aqui pra explicar a piada, por favor, Bernardo. Entra já que você escreveu. A piada é a carajegue. Carajegue. Deu bolinha. Entendi. Obrigado, pode ir embora. Entendi. Este pato vai ficar uma delícia. O que foi? Nossa, tá vivo! Né? Quem falou? Não entendi, não entendo o que ele fala. Ele tá andando muito com o indiano. Tá. Não tá tomando mesmo remédio. Esse é o hambúrguer artesanal. Artesanal. É pra você enfiar no ano, né? Artesanal. Puta. Falou em anal, ele voltou. Já... Faz uma rabada com pão, faz a salada com grão, macarronada e feijão. Oi novinha, eu fiz um crouton. Rock, você também canta rock and roll? Pô, você vai fazer o cara cantar pra cajar no bafo, show, você tem no show, paga ingresso e vai no show do cara. Tá faltando um negócio que não tem aqui, mas quem quiser pôr em casa, viu? Pode pôr em casa. Minha mãe. Esse cara tem que vir toda semana. Não, essa piada é muito difícil de entender. Você não entendeu. Tá faltando inhame. Sim, bom, por que ele tá... E ela tá cantando aquela música, Macho Man. Macho Man, isso. YMCA. É, isso mesmo, você conhece, né? É. Vindo pra cá, eu quase fui preso pela defesa ambiental. Por quê? Porque eu sentei no ursinho, achei que ele era Puff. Ah, essa é boa, fofa. Ventei agora. Ô, Zacan, você não imita o Jacan?
Peraí, um pouquinho, então. Na verdade, é muito gostoso, né? É, tipo, tem um sabor, um cocante, você pode pegar aqui e colocar no tomperro, fazer todas as tortas, o negócio todo, né? Então, você tem que fazer um negócio bonito, entendeu? Aí, bola. Semana que vem. Eu daqui a pouco me aposento. Você que reclama que não quer vir gravar, já tem um cara pra te substituir. Eu reclamo que não quero vir gravar, pô, gravei a semana inteira. Cuidado com essa faca, Cremilda. Vai cortar o dedo fora. Cremilda, calma, cuidado. Por que a luva de boxe, Solange? Porque é forte, por isso que papá ganha a luta. Ele comeu muito quebra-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 
empratamento, finalização. Tá empratando. Ah, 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 ah. Empratando, eu tô sabendo que você é esfomeada. A sua pança tá ficando é bagunçada. Só força. Eu não posso pedir ajuda? Quer pedir ajuda pra quem? Pra tua irmã, aquela vagabunda. Pede pra ela ficar atenta ao tempo. É ela? Ela, Ana. Indiana. Eu sou homem. Índio Ana Jones. Viu? Ah, meu nome é Ana. Ah, entendi. Vamos fazendo, Ambu. Ah, eu... Ele vai embora. Maravilhoso. Se ele for embora agora, é o melhor personagem de todos os tempos. A caipora! Nossa! Sabe qual princesa é a mais porca? É a porca rota! Não, é pouca rontas, é porca rota. Demora pra entender. Não gostou dessa? Fofinha. Obrigado. Agora é a parte artesanal, né? Lantejola. 5 minutos, Indiana. Cala a boca! Morder! Não! Eu tô brincando com você, menina. É um hambúrguer sem pão. É, sem pão. Não precisa de pão, porque na tribo a gente não tem pão, né? Quem tem pão, caça com gato. Nossa. Zacan, 2 minutos. Dá pra fazer mais uma, calma. Mas pra que 4 tortas? Somos só 3. Ai, se você não sabe, tem uma surpresa no final. O que será? Papai, eu quero apimentar. Pimenta na cara do sol, você refresco. Tá empurrando a comporta? Não, se você reparar, eu não tenho rabo. Mas ele já tá saindo. Tá prontinho. Tá pronto? Tá no jeito. Tá pronto antes do tempo. Aqui artilheiro é pai e bola, mano. Você é rápido, hein? Principalmente pra casar e separar, meu. Aquele casamento do Castelo Chantilly deu um B.O., rapaz. Empratei, pronto. Tudo fechou. Como que você empratou e a salada tá na madeira aí? Nessa salada aqui é outra. Eu desisti dela porque ficou meio paia. Conta! 5 minutos pra finalizar. 5 segundos! Ela quer que ele cague nas calças. Deixa esse menino contar. É menino, né? É menino. Pode contar, menino. Pode contar, menino. 30 segundos pra finalizar. Já tá pronto o pato. Toda semana. Se o pato já tá pronto, pra que precisa esperar porque chegar no precisa final? Precisa contar o tempo pra chegar a hora de apresentar. Ela quer contar o 10, 9. É chata pra caramba. Depois vai. Vai. Não me deixa fazer nada. 10 segundos pra finalizar. Vamos lá. 10. Vai então. Contar chato. Vamos. Vai acabar o tempo. 7. Não entende que o editor não foi. 5. 16 horas pra gravar um negócio. Agora é o finalzinho, que é o molho branco. Ah, o molho branco só no final. Ah. E no rabo. Entendi. 4. Além de fazer essas piadas ruins pra caramba, vem querendo aparecer, ó. 1. Larga tudo, mãos pra cima. Vai, mão pra cima, Raul. Sabe o que é Raul? Raul Gil, grande apresentador, você não conhece? Aqui, ó, tá aqui, ó. Olha lá. O que você jogou ali? Não entendi. São joias. Ah, por quê? É roubá-lo com frutos do mar e furtos do armário do Tom Cavalcante. Olha, vai bater com a ela rouba, ela fica na casa do Tom e ela subtraiu coisas. Subtraiu coisas. Dá na cara. Mas dá na cara. Dá. Dá na cara. Dá na cara, Fulano. A Solange não é ladrona, não. Sou você, vagabundo. É, vagabundo. Diretor jumento. Ô, Gretchen. Opa. Você falou que no final ia falar o nome do prato, que era uma surpresa. O que você fez? Pirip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 irão. Primeiras damas. Tá bom, aqui, ó. Que bosta. Por que você botou um pote vazio? Isso daqui não é vazio.
É um acompanhamento. Isso daqui representa muita coisa que tem aqui dentro. Mas o que tem? É o Mundial do Palmeiras. Não gostou. Como chama o pato, Ronabo? Rabada com linguiça. Você acha que você vai comer uma rabada, vem uma linguiça surpresa no meio. Meu banco sempre por último. É, geralmente por último, né? Às vezes ele vem e ninguém nem avisa. Uma bosta, viu? Faz sentido, né? É rabo. Vê se não vai fazer aquela bagunça que você faz nos pratos. Eu achei seu prato muito simples. Às vezes o menos é mais, né, Jacan? Eu falo muito isso no reality. Na verdade, viu? Menos é mais. Qual que é o nome mesmo desse prato aqui? Tortilla de lacari. Pimenta está ardendo pra c***. Você foi burro de colocar pimenta. Quem mudou pro pimenta? Tá bonito. Come! Come, amiguinho, vai! Cereal, irmão. Tadinho, tá suando. Eu acho um desrespeito. É, né? Você vir até aqui e servir um negócio cru. Eu não vou comer isso, não. Então vai pra lá que tem outros. Vem, vem! Vem! Espera eu voltar, tem que esperar eu voltar. Chato. Tadinho, ele vai fazer cocô. É muito gostoso. Nossa, era a única coisa que tava cru. Só queria saber se já posso ir, pois preciso fazer cocô. Obrigado! Onde você vai? Cagar! Mezanino. Aí corta, né? E pronto. Muito bem, queridas senhoras adoráveis. Podem trazer seus pratos aqui à frente. É teu nome. Tem nome, tem nome. Solange e Cremilda. Mas é idiota. Gaga Roba também pode ser, né? É? Gaga Roba? Que isso, velho? Fala agora! Fala agora, minha cara! Só você for mulher! Tá, vai, vai! Toma um tapa na teta! Vai, sujeita! Vai! Chega! Taca a jegue. Não, não, tava. Muito bom. Esse é o quê? Cocô de. Bom. Não. Essa é moqueca. Baiana. Moqueca baiana. E aqui quebra-queixo. É quebra-queixo. Por isso que pau ganhou a luta. Que comida boa, parabéns. Muito boa. Essa é a melhor comida que eu já comi até hoje aqui. Tô comendo tudo sem ter fome. Morta fome. Sai lá pra comer na Band. Aproveitar pra economizar o dinheiro dele. Além da Band pagar, ele deixa citar um marmanjo desse. E tá errado. Um pirão perdido desse. Ninguém tá comendo a cenoura. O que a cenoura tem a ver com o prato aí? A cenoura... Baramel. Você que fez essa piada? Sim. Parabéns. Pode vir aqui à frente e apresentar seu prato? Não, manda em mim, brincadeira. Não, tem cocá aqui em cima, indiano. Ah, é que na tribo a gente come sentado. Eu sei, mas aqui não estamos na tribo. Na cidade comemos sentados, mas aqui comemos em pé. Não te perguntei nada, brincadeira. Não me manda embora. A carne que tá desde quarta. Mano. Caprichou, mas não tá tão bom. A próxima é o capricho, igual eu caprichei com a tua irmã. Isso, minha irmã, coitada, tá arrombada. Vou dar uma misturada nesse ovo. Ah, não. O que você achou? Você gostou? Não posso falar de boca cheia. Mano. Ah, verdade, né? Foi a graça? Não, não vou chegar perto dessa pessoa que você é aquelas... Você vai comer? Não, você é aquelas pessoas que dá facada. Vem comer minha comida! Vem comer minha comida! Eu vou te morder! Não, não, não. Eu vou te morder! Não, não, por favor. Eu tô cansado. Vem, chegando na borracha. Todo mundo louco, muita vontade. Vem, você é maluco? Vem comigo aqui. How met your mother, grande set. Considerações, né? Isso. Vendo tudo por um ângulo mais macro. Foi? Tá bom, vai. Foi. Foi excelente, adorei sua voz, contagiante. Pato muito difícil de fazer, que é pato. Sim. Você fez com maestria, parabéns. Obrigado. Você é o grande vencedor desta noite.
Fica atrás. Vou te borrar. Tadinho, ele vai fazer cocô nas calças, gente. Eu já fiz. Fez? Presta aqui, eu só preciso disso aqui pra me limpar. Tá com as pernas travadas.